Galera, como sempre, tô aqui novamente pra fazer aquela análise maravilhosa, análise do Boruto, episódio 24, que foi legal, galera. Teve umas coisas que eu pesquei ali bem bacana, bora ver isso. E pra você que pergunta aí nos comentários aonde você assiste os seus animes, Peter, eu assisto os animes na Crunchyroll, ok? No site da Crunchyroll, o link tá aí na descrição. Você clica na descrição aí embaixo, você vai lá pro site da Crunchyroll e tem vários animes que você pode assistir de forma legalizada, ok? Ei, Nerd, Trunks, Peter aqui. Galera, eu tenho que admitir que esse episódio foi bem melhor do que eu esperava, né? Pela sinopse, né, que eu tinha lido lá, eu achei que seria um episódio assim, meio morno, né? Bem parado, né? Tipo, meio xoxo, né? Igual você quando fica, você fica daquele jeito que você recebe um dever de casa, sabe? Você fica meio assim, vou fazer, não vou fazer. Mas enfim, apesar de tudo isso, a gente teve algumas revelações assim, iradíssimas, cara. O episódio começa com o Naruto dando um soquinho na árvore, né, que sobreviveu a batalha que destruiu quase tudo. Aliás, pô, bendita árvore aquela que, pô, pra sobreviver isso tudo, rapaz, tem que ter fertilizante bom mesmo. Só que isso, cara, foi somente um gatilho, né, pro que iria passar no final do episódio. Os 5 Kages estão indo pra Konoha. Porém, enquanto isso acontece, a gente conseguiu ver na sala de treinamento da Escolha Ninja, né, as crianças estão lá, relax, treinando, você viu lá. Metal Lee e o Iwabe estavam lá lutando, né, discutindo lá quem é o mais forte entre os 5 Kages. Aquilo foi legal, né, uma discussãozinha, né, entre crianças. Obviamente, a gente sabe que é o Narutinho. E como sempre, o Boruto tá cagando, né? Cagueando. Um monte de bosta. O Boruto tá cagando e andando por 5 Kages. Ó, tentei fazer, mas não consegui. Mas você entendeu. Segundo ele, é um grupo de pessoas idosas que se encontram na aldeia. O que é meio engraçado, né? Já que eles não são tão velhos assim. Velho, na verdade, é a nossa vovó. Mas eles são jovens, né? Tipo eu, jovem. Enquanto isso, outros estudantes ficam espantados, né, com a habilidade da Sara. Ela acaba dizendo que vai se tornar uma Hokage. Boruto, como sempre, faz questão de relembrar que ela, há pouco tempo, odiava os ninjas. E o que tinha feito ela mudar de ideia. O Mitsuki acha que Boruto e Sarada fazem um bom casal. Rolou um suel, né? E, cara, todo mundo sabe que no final eles vão ficar, né, juntinho, coladinho, um casalzinho já preparando terreno, né? Porque, lógico, não dava pra Naruto ficar com o Sasuke. Rolou até uma bitoca, mas não ia ficar um casal, que ia ficar estranho. Ou será que não? Mas os dois, a Sarada e o Boruto, vai ficar um casalzinho bacana, hein? Na mesma cena, Chocho tá prestes a revelar o segredo da Sarada, né, que ela possui Sharingan, mas Sarada consegue tampar a boca da Chocho, né? Tem que limpar aquela boca, vou te dizer, sai só sucrido ali. Um pouco depois, ela acaba dizendo que não quer revelar pra ninguém que possui Sharingan ainda, porque podem ir atrás dela, por causa disso, né, de secar ela, fazer aquele estudo da NASA. E também ela quer dominar a melhor técnica pra poder, né, humilhar o Boruto. Olha que coisa feia, rapaz. Você não pode ser assim, você quer aprender alguma coisa, é pra passar humildade. Rapaz, que isso? Humildade. E, cara, apesar de ser uma cena de comédia, deu pra ver um certo lado maligno na Sarada. Você reparou? Ai, safada. E como todos nós aqui sabemos, os Uchiha não lidam muito bem com sentimentos. Então será que a Sarada poderia se tornar uma futura Sasuke da vida, né? Seguir os mesmos passos, né, do papai dela lá no Naruto Shippuden? Ou do titio, né? Quem sabe? De qualquer jeito, você tem que admitir que isso é bem possível. E seria interessante ver isso, galera. Então chegamos na cena onde o Boruto quer pichar a estátua do rosto do Naruto. Tá vendo, rapaz? Se fosse lá em São Paulo, o Dória teria pedido ele, ó. Toma! Boruto pichador. Que coisa ruim que esse anime tá passando, né? Pra pichar é muito feio, viu, seu moleque mequetrefe? Tchê, né? Boruto revela seu plano de fazer uma obra-prima no monumento do Hokage. Mas amigos pensam que é um plano arriscado, né? Porque a segurança é mais rigorosa. Obviamente, né? Porque terá a reunião lá dos 5 Kages da aldeia, nessa coisa. Toda aquela polícia, né, tá lá envolvida, porque tá chegando 5 Kages. E aí, 5 Kages, ele vai se cagar. Me dá licença, eu vou cagar. Boruto quer que o Inojin ajude ele. Que ele poderia, sei lá, né, criar um pássaro de tinta e levar até o Boruto, até o monumento. Ou então fazer, né, um grafite em vez de pichar, porque enfim, o Inojin deve ser um baita de um desenhista. Deve não, ele é. Só que Inojin acaba recusando a oferta. Então, finalmente, chegamos em uma das cenas mais legais de Boruto. A entrada dos 4 Kages. Caraca, galera, eles dividiram tanto, né, que pareciam até um comercial de shampoo. Aí você falou, chegando lá, você não entendeu, né? Então coloca aí a cena em que eles chegam na parada, com aqueles, né, aquela chegada triunfante, né? Xá, é lindíssimo, né, cara? Aquele cague lá, lindíssimo, aquele, né, lindíssimo, sacou? Que master? Rokudaime Mizukage, Chōjūrō! Mano,
Em grande alegria chegam os quatro Kages. O primeiro a vir é o quinto Raikage Darui, é seguido pelo sexto Mizukage Chojuru. A quinta Tsukikage chega, né? Ou quinto, sei lá, não sei como é que fala isso aí. Quinto ou quinta, enfim, né? No Brasil é, seria presidente ou presidenta? As lendas dizem, né, que ela nem sequer se suou quando enfrentou 100 mil Zetsus. Quero saber quem foi que contou isso aí. E finalmente chega o terror das menininhas, né? O garanhão do universo de Naruto. Parece até, né, eu, ele assim, maravilha, tão lindo. O Kazekage Lord Gaara, aliás, o que fizeram com o cabelinho do Gaara, hein, rapaz? Parece, né, o Justin Bieber, lambeiro, né? O cara de areia, mas passaram, né, um shampoozão colado. E finalmente chega a hora da verdadeira reunião e Naruto fala sobre o novo inimigo. Novo inimigo, galera, presta atenção nisso. Ele diz pros Kages que estão ali, né, que o mundo Shinobi tá prestes a enfrentar outro perigo. É o Danzo Shimura, que causou um incidente, né, de Nui, e Shin Uchiha, né, que quem, com quem lutou, tem algo em comum. Tá relacionado a uma dimensão paralela. Ele também diz que a Kaguya teve um exército temível, né, em que ela mantinha o controle. Naruto então revela que o exército Zetsu Branco foi criado, né, antes, né, que os Shinobi nascessem nesse mundo. Após uma investigação, né, aquela que o Sasuke tava lá entrando em várias dimensões, lembra? Se revela então que uma existência ainda mais perigosa que a Kaguya vai chegar ao mundo Shinobi. Mais perigosa que a Kaguya, hein, rapaz? Será que é o céu? É isso mesmo. E cara, sério, cara, eu tenho que admitir uma coisa. Infelizmente, eu não acho que vai ser proveitoso esse tal personagem. Por quê? Porque me diz aí, cara, como alguém vai ser mais perigoso que a Kaguya? Não dá, bro. Cara, pra onde mais eles vão inventar poder pro universo de Naruto? Não, se bem que tem, né? Vai ficar o quê? Vai botar um cara menos poder? Né, pra encarar lá Sasuke e Naruto, tem que ter um cara com bastante poder. Tomara que pelo menos eles saibam como matar esse personagem, né? E não faço aí, fizeram com Madara. Uma coisa interessante é que mais uma vez falam que a nova geração não tem poder suficiente pra derrotar o futuro inimigo, já que a paz, né, acomodou todos os ninjas ali. Aí, agora eu te falo novamente, todo santo episódio eles citam isso, cara. Pode ter certeza absoluta que isso vai ter, né, um peso muito gigantesco na história do Boruto. E quando acontecer, lembra aí quem foi o canal que te disse isso desde o início, hein? Só que apesar disso tudo, galera, o Narutinho tem fé, né, que eles vão superar os seus papais. Cara, tu tem que admitir, apesar de alguns ali bem capazes de superar os papais, vai ser bem difícil pensar tanto o Boruto, né, quanto a Sarada superar seus devidos papais, seus respectivos papais. Mas fazer o quê, né, cara? Vamos ver até onde isso vai. E chegamos no final do episódio 24 de Boruto, Naruto Next Generation. Né, o Boruto tá no monumento dos Hokages, a Sarada confronta ele. Ela quer que o Boruto respeite o monumento dos Hokages, mas eles acabam lutando, né? No final da batalha, o Boruto passa a perna na Sarada, é melhor do que passar a mão na perna dela, enfim, e começa a pintar o monumento, é melhor do que passar o pinto no monumento, enfim. E vale salientar que foi bem engraçado lá, né, a cara que o Naruto fez ao ver isso. Aquelas caras de anime, legal. E, né, antes que eu acabe a análise, cara, eu gostaria de levantar um ponto aqui, sacou? Pim, levantei, mentira. É, quando a Sarada tá treinando com a Chocho, né, o Konohamaru acaba dizendo que o Sharingan não pode copiar jutsus complexos, né, de altos níveis. É, mas, cara, ela copiou o clone das sombras, né, o jutsu dos clones. E esse é um jutsu não só complexo, como de altíssimo nível. Né, tanto que ele tava no pergaminho de jutsus proibidos. Ou seja, galera, ao meu ver, isso foi somente uma desculpa esfarrapada pra deixar de lado, né, uma das habilidades mais sensacionais do anime inteiro. Mas, fazer o quê, né? E chegamos ao fim de mais um vídeo. Nerd, muito obrigado por você ter assistido comigo do início ao fim. Se puder deixar aquele like, vai ajudar pra caramba. Você é fera demais. Tô voltando no próximo vídeo. Muito obrigado. Obrigado de coração. Tô voltando. Valeu, Nerd. Fui!